Bom dia. Tudo bem? O que é isso que tem guardado aí atrás? O que você fala? Happy birthday. Fala feliz aniversário, papai. Não é pra você abrir, não. Você dá pro seu pai. O que é isso? Um passarinho na sua perna? Cauã, não é você que abre, não, Cauã. Abraço. You give it to him. Give him the gift. Not you open the gift. God loves you and wants to be your friend. Querida, o pai tava precisando mesmo da carteira. Aí, bora sim, calma. Thank you.